Nesse vídeo eu vou te contar tudo sobre o peeling capilar, a famosa esfoliação do couro cabeludo. Você sabe a importância que é fazer uma esfoliação no couro cabeludo? O peeling ajuda na queda capilar, manter a saúde do couro cabeludo. Se o couro cabeludo tá saudável, o nosso cabelo vai crescer mais forte e mais saudável. Então vem comigo que nesse vídeo eu vou te ensinar a fazer um peeling capilar caseiro e super potente pro couro cabeludo. E aí, pessoas, sejam bem-vindos de volta ao meu canal. Esse aqui é um canal de beleza e esse é um vídeo focado em cuidado com o cabelo. Mas eu também tenho um vídeo aqui de skincare que, ó, você não pode perder. É super utilidade pra você. Hoje, ó, o vídeo é peeling capilar. Gente, é importantíssimo você fazer uma esfoliação no seu couro cabeludo. É muito importante remover todas as células mortas que estão presentes no couro cabeludo. Assim como a gente faz no nosso rosto, na nossa pele facial, a gente precisa fazer também em outras partes do nosso corpo, porque essas células mortas, elas não saem só com sabonete, só com shampoo. Por isso é muito importante a gente fazer a cada 15 dias, a cada 20 ou a cada 30 dias também. A pele, ela passa, né, por ciclos de renovação. O couro cabeludo também não é muito diferente. E o nosso couro cabeludo também precisa, né, ser limpíssimo para que ele consiga absorver algum tipo de tratamento que você esteja fazendo com tônicos capilares, tratamentos direto no couro cabeludo. Vou fazer aqui com vocês a receitinha passo a passo aí, como você vai aplicar, como você vai fazer sua misturinha, como que é a massagem, né, que você tem que fazer no seu couro cabeludo, porque você tem que fazer uma massagenzinha aí quando você aplica. Você realmente, ó, conseguir limpar o seu couro cabeludo. Antes de te mostrar esse passo a passo aí, fazendo tudo com vocês, ó, já vai deixando o seu like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal, que tem vários vídeos de cuidados com o cabelo que você, ó, vai amar e que vai te ajudar e vai fazer toda a diferença nos seus cabelitos. E tem um link de produtos incríveis que eu não dispenso de jeito nenhum e que sempre compro de novo na descrição, nos comentários, se você quiser produtos incríveis e maravilhosos pro cabelo. Antes de ensinar a fazer essa esfoliação passo a passo, tudo certinho, vou falar sobre a queda. Nosso cabelo, ele cai naturalmente, porque o nosso cabelo, ele tem as suas fases, né? Tem os seus ciclos. E durante a esfoliação, você percebeu uma queda um pouco maior de cabelo. Como eu disse, nossos fios têm suas fases. E a última fase é a fase do repouso. Quando o fio, ele já desgrudou do bulbo capilar, lá do fundo de onde nascem os cabelinhos. E ele só tá preso ao couro cabeludo. Ou seja, ele já saiu. E esse cabelo não vai crescer mais. Já tá, entre aspas, morto. Ele só tá preso ainda no couro cabeludo, que entre outros fios. E quando você faz essa esfoliação, você acaba retirando esse cabelo. Então, vai realmente cair um pouquinho mais. Só que você tem que ter cuidado também pra não exagerar, colocar muita força e não fazer massagem com unhas. É muito delicado, gente. Tem que ser bem delicado. Assim como você esfolia delicadamente seu rosto, você vai esfoliar delicadamente o couro cabeludo. A esfoliação, ela ajuda sim a combater queda e também pode ajudar outros problemas no couro cabeludo. Porque você vai estar tirando essas células mortas, você vai estar limpando o couro cabeludo, tirando essa pele aí que já se foi, já morreu. O couro cabeludo, ele vai conseguir absorver muito mais qualquer outra coisa que você fizer, um tratamento, até mesmo limpeza com shampoo. É fato, assim como é com a nossa pele aqui do rosto, é com o couro cabeludo. Bora lá então, que eu vou te mostrar tintinho por tintinho o que você vai fazer aí na sua esfoliação capilar. Eu tô aqui, ó, com meu cabelo hiper sujo, porque hoje eu vou lavar e eu vou fazer um peeling aqui com vocês. O primeiríssimo passo é a gente, ó, umedecer o nosso couro cabeludo. É muito importante a gente umidificar o couro cabeludo para que a gente consiga amolecer, sabe, entre aspas aí, as células mortas que estão aqui, para que a gente consiga liberar elas no nosso couro cabeludo com muito mais facilidade. Vou fazer isso através de um tônico capilar, através da aplicação de algum óleo diretamente aqui no nosso couro cabeludo. Dessa vez eu vou fazer com um óleozinho. Você pode fazer com tônico. Eu não vou usar esse tônico porque esse tônico, meu couro cabeludo absorve muito rápido. Então ele não vai ficar no meu cabelo umedecendo o couro cabeludo, sabe? Você pode usar um óleo de semente de uva, um óleo de coco, um óleo de rícino. O importante é que esse óleo seja totalmente puro e vegetal. A gente divide o nosso cabelinho. A gente vai aplicando o óleo por todo o couro cabeludo e massageando. A gente vai massageando, né, pra esse óleo poder agir em todo o couro cabeludo. Prontinho, eu já apliquei esse óleo por todo o meu couro cabeludo, fiz uma massagenzinha aí. Se você tem o cabelo muito oleoso, não precisa ficar preocupada de que vai ficar muito mais oleoso, não vai. Porque a gente vai remover tudo isso aí com o shampoo. E agora eu vou colocar uma touquinha aqui pra isso aqui abafar aqui dentro, né, e a gente conseguir ainda mais amolecer
essas células aí, toda essa sujeira que a gente vai remover do nosso couro cabeludo. Vou deixar por 30 minutos e daqui a pouco eu volto para fazer a esfoliação com vocês. E para esse shampoo esfoliante, a gente vai usar o pó de café ou a borra do café. Um shampoo pode ser detox, pode ser anti-resíduos, da sua preferência. E a gente vai misturar os dois para fazer uma pastinha, né? E você vai misturar tudo até chegar numa consistência legal aí pra gente conseguir aplicar no nosso couro cabeludo. Na aplicação, eu começo dando uma dividida no cabelo, né? E começo também pela nuca, pra facilitar aí. Então, eu prendo meu cabelo e começo a aplicar realmente na nuca. E facilita muito, porque geralmente é essa região mais difícil de aplicar. Então, a gente já começa aí e vai subindo para as outras regiões do cabelo. Lembrando de sempre massagear com delicadeza, com cuidado, nunca, em hipótese nenhuma, utilizar a unha, porque a unha vai arranhar e vai machucar o seu couro cabeludo, sempre com as pontinhas dos dedos, bem devagar, massageando para a gente realmente limpar esse couro cabeludo. Você também pode usar o fubá para fazer essa esfoliação, porque ele não tem essas esferas pontudas, né? E você também pode optar por alguma outra coisa aí para fazer a esfoliação, como eu já disse, não tem esferas pontudas, porque elas vão arranhar. E depois de esfoliar, é só lavar o cabelo normalmente com o shampoo. E não se preocupa, porque se você limpar direitinho, vai sair todo o café do cabelo. E se você quiser lavar mais de uma vez também, não tem problema. E o resultado é um couro cabeludo super limpinho, super bem esfoliado, ótimo para você fazer algum tratamento com tônico, com alguma outra coisa aí. E aí, o que você achou? Você vai fazer essa esfoliação no seu couro cabeludo? Isso pra vocês é super importante você fazer pelo menos uma vez por mês, uma vez a cada 20 dias. Gente, vai fazer toda a diferença sim se você usa tônico, se você faz alguma coisa no seu couro cabeludo. E também pra manter a saúde dele, pra ele crescer mais saudável, crescer mais forte. E ó, vou falar de novo pra você, cuidado com suas unhas. Cuidado com a intensidade da sua massagem também, porque isso pode piorar e prejudicar e fazer totalmente o oposto do que a gente quer aqui. Espero muito que eu tenha te ajudado aqui com esse vídeo de cuidados com o cabelo. Quero deixar claro também que na descrição vão ter outros vídeos de cuidados com o cabelo e também produtos maravilhosos que eu recomendo aí se você quiser comprar produtos pro seu cabelo aí, produtos maravilhosos que eu indico assim, ó, de olhos fechados. Espero muito que você tenha gostado desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva. Um beijo e até o próximo vídeo. Esses são alguns vídeos que você pode querer assistir agora.